Olá, jogador! Hoje vamos analisar a partida entre Terra de Jabor com as peças brancas e M. Carlsen com as peças pretas. I4. C5. Cavalo C3. Cavalo C6. Bispo B5. Cavalo D4. Bispo C4. Cavalo F6. Cavalo de G, I2. A6. A4. I6. Roque curto. D5. E, captura em D5. E, captura em D5. Bispo A2. Bispo G4. F3. Bispo I6. D3. Cavalo C6. Cavalo F4. Dama D7. Bispo D2. Bispo I7. Cavalo de C, I2. Roque curto. C3. B5. Bispo B1. Torre de A, B8. Esse lance foi impreciso, o melhor lance era B4. A, captura em B5. A, captura em B5. Bispo C2. Bispo D6. Dama I1. Esse lance foi impreciso, o melhor lance era D4. Torre de F, I8. Dama F2. Dama C7. Rei H1. B4. D4. B, captura em C3. B, captura em C3. C, captura em D4. C, captura em D4. Cavalo captura em D4. Bispo captura em H7 cheque. Cavalo captura em H7. Dama captura em D4. Bispo I5. Cavalo captura em I6. Torre captura em I6. Bispo F4. Bispo captura em D4. Bispo captura em C7. Bispo captura em A1. Bispo captura em B8. Torre captura em I2. Torre captura em A1. Cavalo G5. Rei G1. Cavalo I6. Torre D1. D4. Rei F1. Torre B2. Bispo I5. Torre B5. Bispo G3. Rei H7. Bispo F2. Rei G6. Rei I1. Torre B4. H4. Rei F5. G3. Rei I5. Rei I2. Rei D5. Torre D2. Torre A4. Torre B2. Cavalo C5. Torre D2. Cavalo B3. Torre C2. Torre A7. H5. F6. Torre B2. Esse lance foi impreciso, o melhor lance era Torre C8. Torre 7 cheque. Rei D3. Cavalo C5 cheque. Rei D2. Torre A7. Rei I2. Torre A4. Torre D2. Cavalo D7. Bispo I3. Cavalo I5. G4. Cavalo F7. Bispo F4. Cavalo D8. Torre B2. Cavalo I6. Bispo D2. Torre A1. Torre B5 cheque. Rei C4. Torre A5. Cavalo F4 cheque. Rei F2. Torre captura em A5. Bispo captura em A5. Rei D3. Rei G3. Cavalo I2 cheque. Rei F2. Cavalo F4. Rei G3. Rei I3. G5. F, captura em G5. Rei G4. D3.
Rei captura em G5. Rei captura em F3. H6. Cavalo e 6 cheque. Rei G6. G. Captura em H6. Rei captura em H6. Rei I2. Rei G6. Cavalo D4. Rei F6. Cavalo C6. Bispo C3. Cavalo I5. Rei captura em I5. D2. Bispo captura em D2. A partida terminou empatada. Muito obrigado por assistir. Não esqueça de se inscrever e deixar suas sugestões.